E hoje amanheceu chovendo. Olha só que lindeza o tempo. Ó. E tudo molhado, já choveu muito. Mas canta o tamanho. Hoje está nublado aqui, que tava chovendo. Já de manhã cedinha, né? Uma animação, né? Pássaro tudo cantando. Olha o arco-íris lá, coisa linda. Tá dando pra ver, né? As nuvens de chuva. Tava chovendo bastante. Tudo molhado. Esse pássaro faz maior festa no jambu. Tá cheio de jambo, mas só que o jambo pro lado de dentro, né? Da árvore aí não dá pra ver. E ainda vai cair mais chuva. O arco-íris está bem fraquinho, quase não dá pra ver. Ele é tão pequenininho que não dá nem pra ver. Ele tá por aqui nesse galhinho. Mas canta nesses pássaros pequenininhos. Olha lá como tá escuro de chuva.
bem, viu? As plantinhas agradecem. É. Tudo molhado, olha que coisa linda. Essas cutículas da chuva, né? Da água. Tudo verdinha, lindas. Eu deixei esse cobertor aqui, ó. Aí molhou, deixa eu ver. Ué, tirar ele pra botar junto com aqueles outros lá. Tá olhando a chuva. E o tempo continua nublado. Eu vou tirar esse daqui pra botar junto lá com os outros. Senão não vai secar não. Por aqui continua o trabalho. Faça chuva, faça sol. Graças a Deus, né? Glória a Deus, olha que coisa linda. Na água aqui, tá as pás. Vou lá fazer um cafezinho, que quando chove um cafezinho é bom. Né? Que lindeza. É, pelo jeito ainda vai chover mais. Eita, que ainda vai chover muito, viu? Olha lá. Chuvinha boa, né? Que o calor tava grande. Deus abençoe nós todos, né? Agradecer sempre a Deus, gratidão por tudo.